Aí, pessoal, com sobra de madeira, tá? Eu vou tentar fazer um chaveirinho, um negócio só pra ficar de demonstração aqui, e vou tentar pirografar ele. É um modo que o Kennedy, amigo meu, né, marceneiro, marcenaria Kennedy, Kennedy Andrade, né, a marcenaria dele, ele fez pra mim ali, pra mim pôr no pirógrafo, só as iniciais do meu nome. Aí vamos tentar experimentar e vou tentar fazer a marca nessa madeirinha. Agora eu vou passar tudo em volta dela e dar um acabamento pra me ver como é que vai ficar, beleza? Pessoal, passei a tupi e volta, né? Só pra ele ficar um detalhezinho bacana, beleza? Aí tá, pessoal, o pirógrafo que eu falei com vocês. E aqui tá a peça já. Vamos fazer o trabalho aqui com o pirógrafo pra nós ver como que vai ficar, tá? Olha aqui, ó. Eu fiz essa ponta aqui, ó. Eu e Kennedy, para colocar com arame mesmo, um arame de resistência, sabe? Chuveiro. Aí fiz a inicial aí, ó, meu nome, Wellison Paixão WP, só para ficar uma logomarca agora nos móveis, beleza? Vamos fazer pra gente ver como é que vai ficar aí? Então tá aqui, ó, pessoal. Ó, funciona, viu, pessoal? Ó, fica bacana, viu, gente? O negócio funciona mesmo. Ó, WP, o Wellison Paixão. Esse negócio aqui vai ficar bacana e sem muito custo. Dá pra pôr todos os meus móveis agora fazendo a logomarca, tá? Tá aí, pessoal. Vou fazer um outro pedacinho pra vocês aqui, ó, pra vocês verem. Assim, ó, bem de perto, ó. Ajustar ainda mais alguns detalhes, mas que fica bacana, fica, viu? Aí, Reginaldo aí, ó, R Artesanatos, né? RL Artesanatos aí, ó. Desculpa aí se eu errei aí, tá, Reginaldo? Mas nós tínhamos comentado sobre isso aqui um bom tempo aí, ó. Então tá aí, no pirógrafo funciona também, beleza? Aí está, ó, pessoal, já passada a seladora, ó, ó, já com a minha logomarca aí, ó. Um pequeno chaveirinho, ó. Não é um coração isso aqui não, viu, gente? É a sobra da madeira mesmo, que ficava assim, eu só dei acabamento. Beleza? Ficou muito bacana, viu? Tá aí, ó. Compartilha aí, dê seu like, viu, pessoal? Não esquece não, viu? Pra aqueles que não são inscritos no canal, se inscreve aí no meu canal aí, viu? Desculpa por causa do barulho aí, que é muita gente aqui, é som ligado, beleza? Mas tá aí, ó. Fica a dica aí, viu, pessoal? Agora eu vou pendurar aqui
o negocinho do suporte do chaveirinho, beleza? Está aí, ó, pessoal, uma logomarca agora, com sobra de madeira, tá? Aí, ó, vários tipos de madeira e pus, fiz um chaveirinho aí. Tá aí, ó, esse aqui ficou grande porque era sobra mesmo, mas dá para fazer os pequenos chaveiros, pequenos artesanatos. Tá, pessoal? Então tá aí, ó, é uma dica aí já da Reforma Já BH, o Wellison Paixão WP, com pirógrafo, beleza? Então tá aí, pessoal, grande abraço a todos aí, fiquem com Deus aí. Compartilhem, hein? Não deixe de compartilhar e se inscrever no canal.